Miguel Monteiro e Cristiano Pereira estão a poucos dias de rumar a Tóquio para competir nos Jogos Paralímpicos. Hoje estamos em Mangualde para acompanhar um pouco da sua rotina de treino e também para falar com João Amaral, o treinador dos dois atletas. Sejam bem-vindos a mais um Centro Desportivo. Bom dia, João. Antes de mais, agradecer-lhe por esta entrevista. Há poucos dias de partirem para Tóquio, eu sei que também é difícil arranjar aqui um tempinho de vez em quando, mas, João, começar por falar aqui um bocadinho da prata da casa. Um bom chefe nunca revela os seus truques, os seus ingredientes, as suas receitas. Mas como é que é, qual é o fator-chave, como é que é conseguir manter este sucesso durante tanto tempo e culminando assim nestes Jogos Paralímpicos? Olha, é muito simples, é o conhecimento dos atletas, que sou eu que escolho, que sou eu que os vou captando na escola, e depois é uma amizade muito grande entre mim e eles. Não existe aquela barreira de ser só treinador e ser aquele indivíduo que dita as ordens e que exige. Não é só isso, existe muito mais do que isso. É uma amizade muito grande entre mim e eles, e quando toca a trabalho, sou muito exigente, eles sabem disso. Sou às vezes até eu próprio começo a pensar que sou realmente muito chato, mas pronto, mas os resultados depois vêm nos dar a razão de que a disciplina é das coisas fundamentais para se ter sucesso. E que quando não há disciplina, raramente alguém vai longe e alguém percorre este caminho. Vocês são testemunhas vivas de que começamos. O Miguel cedo fez mínimos, cedo confirmou, e eu andei sempre quase com o coração nas mãos com o Cristiano. E sempre apertámos a tarraxa a ver se conseguíamos, e conseguimos. Felizmente conseguimos. Ele agora está a passar um bom momento. E penso que vai ter uma prestação muito boa também no jogo. Eu ia pegar aí num ponto que falou e convidava-o aqui a andar um bocadinho. Tocou aí num aspecto que é parte da amizade, para além também do facto de ser só treinador. O Miguel, já numa entrevista ao Jornal do Centro, tinha dito isto, que olhava para si como um amigo, como um treinador. Eu perguntava se acredita que esses fatores todos juntos, lá está, como disse, são um ingrediente-chave, digamos assim, para que estas coisas todas sejam possíveis, porque temos um Miguel Monteiro com um recorde mundial de lançamento do peso, temos o Cristiano, que é campeão do mundo nos 5 mil metros. Tudo isso consegue-se com todos estes fatores, creio. Sim, é uma das partes também importante, porque não podemos exigir dele só, planear e exigir. Temos que também ter a parte amiga, temos que acompanhá-los muito. Eu às vezes digo na brincadeira com eles que só falta dormir com eles, e é verdade isto. Passo a maior parte do meu tempo passo com eles. São uma segunda família, se assim podemos dizer. É verdade. Às vezes quase que até passam mais tempo juntos do que com a própria família. É isso mesmo. E agora nesta fase ainda muito mais. Entre viagens. Vai haver viagens, vai haver muitos exames, vai haver muita coisa, mas a base disto tudo também é o planeamento. As coisas planeadas, depois o trabalho é muito mais fácil. Há sempre, eu gosto muito de fazer as coisas à mão, gosto do planeamento todo à mão. Para quê? Para poder alterar. E o treino acompanhado, julgo que é uma base também muito importante para se ter sucesso. Não deixar os atletas treinarem sozinhos. Sozinhos. Porque há sempre mais exigência também por parte do treinador. Há sempre coisas que se podem retificar no momento, claro, que a gente vê que não estão como nós queremos, como nós achamos que é o melhor para o atleta. Que é o ideal, porque sim. Porque o atleta é que é a parte importante disto tudo. E darmos algum realce àquilo que eles fazem, porque realmente treinar aqui no interior, na Beira Alta, com as condições que vocês sabem que temos, que não são muitas, mas que quando há vontade e quando há determinação, tudo se resolve, e vamos resolvendo as coisas de uma maneira. Há sempre uma outra pessoa que vai apoiando, e nisso vocês também são fundamentais em darem realce, claro, ao trabalho desportivo que eles vão fazendo.
tocou num aspecto que eu ia falar mais à frente, mas podemos falar já, que era o facto dos apoios, das condições que têm. Estamos a falar de atletas paralímpicos, mas estamos a falar também de atletas de alta competição. Às vezes pode haver essa confusão, digamos assim, na cabeça das pessoas, e eu acredito que têm todo o apoio que precisam, todas as condições que precisam, ou acha que ainda há aqui alguma diferença entre aquilo que é, e não querendo estar aqui a causar essa diferença, mas entre atletas paralímpicos e os atletas, por exemplo, com os Jogos Olímpicos? E agora já não há muita diferença, as coisas agora já estão muito, muito equiparadas. Não, okay. Tanto o Comitê Olímpico como Paralímpico têm trabalhado muito bem, e a Federação Portuguesa de Atletismo tem feito um trabalho notável. Nós, por exemplo, aqui em Mangualde, não temos uma pista de tartan, que nos faz uma falta tremenda, principalmente para o Cristiano. Temos fisioterapeuta, acompanhamento médico, não lhes falta nada, até na alimentação se preocuparam com o Cristiano. Portanto, eles não têm onde se agarrar em nada, porque claro, a Federação teve esse cuidado também de, se não temos mais, é porque nós não pedimos. Porque quando pedimos, eles são logo... Também são, sabem, são que têm aqui atletas... Claro, em que podem confiar e que têm potencial. E temos feito em conjunto um trabalho notável. É pena se calhar as instituições, como por exemplo o caso aqui em Mangualde, a Câmara não nos proporcionar uma pista em condições, e aqui em Viseu agora também não temos o Fonteiro. Claro, tem obras. Está em obras. É essa a maior lacuna que a gente tem. E que poderia fazer uma diferença. Faz uma diferença. Muito grande. Falando de pista de tartan, estamos aqui a falar também das condições. Olhando para a parte da preparação física dos dois atletas, como é que é preparar uma competição como os Jogos Paralímpicos, em termos físicos? Olha, há pessoas às vezes que não entendem muito bem, e é muito difícil entender o que é alta competição. Claro. E o que é competir normalmente, só para competir aí nas provas, nos grandes prémios e coisas assim. A alta competição é muito exigente. Eu costumo dizer que a alta competição não dá saúde a ninguém. O desgaste é muito grande. Há muitos treinos bidiários que fazemos, há horários que por vezes as famílias não entendem muito bem porque é que os fazemos. Treinar na hora das competições é muito importante também. Andar sempre a controlar a alimentação dos atletas é uma coisa fundamental, e depois é preciso eles terem um grande espírito de sacrifício para acompanharem o ritmo, se querem estar na alta competição. Se querem estar na alta competição, têm que... Eu digo-lhes a eles que os grandes culpados disto tudo são eles, que eles fazem as marcas e depois exigem mais de mim. Exigem mais de si, e ao mesmo tempo também levam aqui isto para um patamar de... Os resultados deles é que comandam isto tudo. Claro, quando não claro. Há resultados, a gente, nem eles conseguem entrar na alta competição. Sim, e felizmente que estes dois atletas têm-nos dado muito, é verdade, e têm muito ainda para dar. Para dar. Eles estão a atravessar agora um momento extraordinário, que era isso que eu pretendia. O Miguel está muito bem, o Cristiano passou uma fase menos boa, mas felizmente agora está a entrar num bom pico forma. E, portanto, espero que os jogos, a temperatura e o clima não afete, porque isso também é fundamental. E vamos ver. Espero que corra tudo bem. Eu ia aqui fazer aqui uma parte que o João, uma vez numa entrevista ao Jornal do Centro, dizia que os seus atletas chegavam sempre a estas competições em grande nível. Fazia muito por isso e sempre conseguiu com que eles chegassem a estas competições em grande forma. Este ano, com as condicionantes de que vão competir em Tóquio, com condições climatéricas muito diferentes daquelas a que eles já estão habituados aqui, pergunto-lhe, dá-lhe confiança e dá-lhe segurança essa preparação, esse bom momento que eles atravessam? Sim, eles têm-me dado todos os indicadores de que estão bem. Portanto, mentalmente, fisicamente, temos o cuidado de, com o Cristiano, que é um pouco mais vulnerável do que o Miguel, ter agora, no domingo passado, um jantar com uma psicóloga de Caldas da Rainha, que o vai acompanhando, que trabalha com o Comitê Paralímpico. Tivemos um almoço de trabalho com ela e com o coordenador de alto rendimento para as escolas. Foi o fecho deste ciclo
vamos segui-lo, porque acho que foi importante o trabalho que a Sara Malhoa fez com o Cristiano, foi muito importante, e portanto tivemos todo esse cuidado, e eu penso que o Cristiano, no momento que está, é um homem para lutar pelas medalhas, como eu gosto. Os atletas, quando vamos daqui para as grandes competições, não vamos lá só para fazer figura decorativa, vamos lá para lutar pelas medalhas, vamos lá para fazer... Não é só mesmo para representar o país, é para representar, ou melhor, é para representar no máximo dos máximos. Sabem disso, sabem que entre mim e eles há sempre uma conversa, reunião, antes de sairmos para as competições, onde é tudo delineado e onde... Até ao último ter competição, é competição para todos, para nós três. Sim, porque lá está também a entreajuda... Exatamente, as regras que são estipuladas, eles sabem que os pequenos almoços temos que estar os três juntos, nos treinos estamos os três juntos, de um e do outro, portanto, há um companheirismo muito grande, e que o Miguel é o primeiro a competir, mas até ao dia do Cristiano vão os dias e o Miguel não entra de férias, o Miguel continua ali como se a competição dele fosse a última. Claro. Isso faz de nós muito mais fortes. Pois, porque o Miguel vai entrar em competição, se não me engano, a 29 Sim. de agosto, e o Cristiano já só em setembro. Não descura, lá está, temos a parte física, mas não podemos descurar isso do psicológico, como falou, e bem. Em termos psicológicos, qual é o trabalho que vai sendo feito, neste caso por si, ao longo do ano, para que cheguem também, lá está, em boas condições psicológicas a estas competições, a estas grandes competições? Porque, como se costuma dizer, e bem, sem a cabeça o corpo não é nada. A cabeça é que manda aquilo tudo. E, olha, o Miguel é mais fácil, mas também passa os problemas. Claro. É um ser humano. E tem momentos em que o Miguel, eu conheço bem, ele sabe que eu digo isto em qualquer lado, não lida muito bem com o miminho, com as festinhas. E a seguir, aquilo é um espalhanço completo. E depois vai haver ali uma série de dias, de semanas, a tentar puxar cá para cima, trabalho, conversarmos, ainda agora no sábado viemos mais cedo para o treino, para quê? Para termos uma conversa e alertar o Miguel de coisas que não estavam bem e coisas que tínhamos que retificar. Com o Cristiano tem que ser um acompanhamento constante, constante quase tudo. Ele não se incomoda disso, porque sabe bem que é a verdade, porque eu também só digo a verdade, e até o fazer do saco eu tenho que estar, para ter a certeza de que não vai faltar nada. Nada. Claro. Porque é sempre um problema depois a gente não encontrar as coisas, claro. Faltar alguma coisa. E ter sempre E a tantos quilómetros de casa. Exatamente. E ter sempre uma palavra amiga de incentivo para lhe dar, mas também quando as coisas não estão bem... Também tem que ser o primeiro a chegar à frente. Seja lá na frente quem for, eu chamo-os à atenção, claro. E digo-lhe as coisas. Eles sabem que faz parte, tem que haver um equilíbrio entre essas duas coisas. Mesmo eu, por vezes, às vezes, mesmo o responsável da federação, eu... Tenho às vezes atitudes que eu depois, se calhar, no fim do refeito, digo assim, não devia fazer isto, mas se calhar é bom fazer. É genuíno. É. E é com a melhor das intenções. É, está com a alta condição, porque eu bebi do melhor homem que houve no mundo, que foi o professor Mário Muniz Pereira, que eu acompanhei em algumas convocatórias, nos primeiros atletas que eu tive para as seleções nacionais, onde aquele homem tinha coisas que ainda hoje faz falta às seleções nacionais. Pegando nisso que está a dizer, há muitas diferenças daquilo que era o atletismo há alguns anos atrás para aquilo que é agora, nessa questão que está a falar? Ai. Muito. Tremendas, tremendas, tremendas. Alguns atletas que agora estão nas seleções, se apanhassem a disciplina que aquele senhor tinha... Se calhar não chegavam... Era terrível. Ou eles eram realmente, davam um pulo enorme e eram um dos maiores atletas do mundo, como foram alguns, claro. Carlos Lopes, Dionísio Castro, Domingos Castro, Mamed, Fernando Mamed, que foram todos uns senhores, e outros claro. Que passaram nas mãos daquele senhor, se passassem essa disciplina, porque falta essa disciplina, muita gente. Ou acabava com o atleta, ou tornava-o num... O atleta próprio, ele desviava-se disso. Claro. Ele sabia que aquilo é, quando vamos representar, e eu bebi dessas ideias que ele tinha, e hoje procuro transmitir aos meus atletas, e eles são nisso. Somos criticados por alguns treinadores, e sei que sou, porque para onde eles seguem eu vou, somos três formiguinhas que ali vamos, estamos ao pequeno almoço juntos, estamos ao almoço juntos, estamos sempre juntos. Sempre que há coisas em que eles, os dois,
estão envolvidos. Comigo, estamos sempre os três juntos. Isso gostam de partilhar estes momentos juntos. Exatamente. Isso é parte fundamental de eles terem sucesso também. Claro. E o Cristiano, por exemplo, agora no Mundial ficou sozinho comigo e já não andamos ali uns dias assim um pouco, porque faltava-nos o Miguel. já não vivem um senso. É um pouco complicado isto, mas é bom. É bom, é saudável é e é. Procuramos, e às vezes é raro ver isso já. Procuramos encontrar nos momentos de às vezes de fraqueza, que também tem. Claro, como toda a gente tem. Procuramos arranjar apoio nos três e isso é fundamental. Oh! E ainda para mais, quando estão longe de casa, às vezes é difícil até mesmo. O apoio é diferente. Eles entendem isso muito bem e pronto, eu também já estou muito, muito ligado com eles e já não. É verdade. Olhando para os Jogos Paralímpicos, expectativas acredito que sejam altas, até pela, como falámos, do rendimento e também pelos resultados que eles têm vindo a mostrar. Não querendo estar aqui a criar falsas expectativas, mas como é que olha para estes Jogos Paralímpicos em termos daquilo que o Miguel e o Cristiano podem dar a Portugal? Olha, eu sinceramente eu sou um otimista por natureza. E portanto, e quando se trabalha como eles têm trabalhado e estão no, as lesões não os têm chateado, que isto também é uma parte fundamental. Claro. Eu acredito que desta vez eu vou ter aquilo que me falta, que é ter uma medalha olímpica. Eu acredito mesmo nisto. E portanto, eu não o digo a eles, vamos trabalhando, vamos acreditando, vou estimulando as coisas, claro, para que as coisas, quando chegar à altura, estejam ali mesmo cá em cima no máximo. Estamos a tentar evitar muita coisa no Comitê Paralímpico. Eu há dias tive uma frase que eu vou-vos dizer, que tive com o indivíduo do Comitê Paralímpico, que faz a parte jornalística e faz o que eu leio, então eu estava sempre a chatear o Miguel e eu telefonei e disse: vocês querem um modelo ou querem um atleta? Claro. Se querem um modelo, ele vai para aí para as fotografias e para tudo. Se querem um atleta, ele continua aqui comigo. Agora vocês escolhem. Acabou ali aquilo tudo. Lá está, é por isso é que eu até disse para não estar aqui a fazer esta pergunta, em criar falsas expectativas, porque às vezes pode acontecer isso. E aquilo não é por o Miguel ter o recorde do mundo, não é pelo Cristiano ser campeão do mundo nos 5 mil metros, que já tem como garantido uma medalha. Não é? Preciso continuar o trabalho, claro, até lá e fazer as coisas bem, como estamos a fazer. Mas acreditam muito nas medalhas. João, só para terminar esta entrevista, já tiveram uma primeira experiência no Rio de Janeiro, em 2016. Agora, novos Jogos Paralímpicos. Se pudesse deixar um conselho, tanto para eles os dois, ou melhor, nomeadamente para eles os dois, mas também para todos os atletas que felizmente vão também representar Portugal nestes Jogos Paralímpicos, um conselho que pudesse dar a estes atletas? Eu aconselhava que acreditassem sempre no valor deles. Quando praticam uma modalidade, procurem sempre fazer o melhor, procurem sempre seguir os conselhos de quem os orienta. Por vezes custa a cumprir, mas se alguém os orienta e lhes exige isto ou aquilo, é porque acredita no valor deles. E portanto, e sonharem que é a parte. Sonhar não paga imposto ainda. João, olha. Ainda não. João, muito obrigado por esta entrevista. Desejo-vos muita sorte em meu nome e em nome do Jornal do Centro. Ficamos à espera de medalhas para a região e para o país também, como é óbvio. Desejar sorte ao Miguel e ao Cristiano e também não esquecer o Marco, que também é de Castro Daire e que também vai estar a representar o Comitê Paralímpico nos Jogos de Tóquio. Aos três, muito boa sorte, o Sr. João também. Espero que tudo corra bem e no final dos Jogos Paralímpicos esperamos falar sobre as medalhas. Ok. Tá? Muito obrigado.